Olá, seja muito bem-vindo ao canal Mundo Animal, e já peço que se inscreva no canal, para não perder nenhum conteúdo. Também deixe o seu like e a sua opinião ou sugestão de vídeos, e peço também que compartilhe com seus familiares e amigos. Olá e sejam bem-vindos ao canal Mundo Animal, e nesse vídeo irei falar sobre algumas curiosidades dos pintinhos. E você sabe quanto tempo leva para a galinha chocar o ovo? Você sabia que além das aves, também existem máquinas que dão as condições necessárias para o crescimento do filhote? O ovo demora de 25 a 26 horas, pouquinho mais de um dia, para se formar dentro do organismo da galinha. E pouco depois de ser botado, outro já começou a se originar. Assim que é expelido, colocado para fora do corpo, passa a ser chocado. Durante 21 dias, fica no ninho, debaixo das penas quentes da fêmea, até o pintinho se desenvolver, quebrar a casca e nascer. Mas não são apenas as galinhas que podem fazer esse trabalho. Em empresas, os ovos são colocados em máquinas chamadas chocadeiras e incubadoras. Esses equipamentos fazem o mesmo trabalho que a ave, fornecendo condições adequadas, como calor e umidade, para o desenvolvimento do filhote. Além disso, viram os ovos com frequência para que o embrião não fique colado na parte de dentro da casca. As incubadoras são usadas para aumentar a produção das empresas. Enquanto uma galinha consegue chocar até 12 ovos por vez, as máquinas industriais têm capacidade de cuidar de até 150 mil. Com uma boa higiene e alimentação, a galinha caipira, criada em sítios e fazendas, pode viver por 4 anos. O período produtivo dela, época em que se reproduz, varia entre 2 anos e 2 anos e meio. Nesse tempo, bota até 150 ovos. Já a galinha de granja, criada só para produzir ovos, gera até 480 no mesmo período. A galinha é ovípara, assim como outros animais que têm filhotes por meio de ovos. Entretanto, nem todos viram pintinhos. É necessário que exista a fecundação pelo galo, ou seja, a fêmea precisa receber o espermatozoide, célula reprodutiva, do macho. Se isso não ocorrer, o ovo terá sua gema clara, como vendido no mercado. Pintinho se desenvolve com rapidez. A casca é a principal proteção do pintinho durante os 21 dias em que se desenvolve dentro do ovo. E neste período, o filhote alimenta-se de nutrientes que existem lá. A gema e a clara são ricas em proteínas, vitaminas, minerais e gordura. O crescimento é bastante rápido. No 4º dia, por exemplo, o coração já bate. No 6º, o bico começa a ser formado. No 8º, inicia-se o surgimento das penas. No 9º dia, tem aparência de pintinho.
Nas incubadoras artificiais, os ovos são aquecidos em duas etapas, nas quais a temperatura varia de 37,2 graus Celsius a 37,8 graus Celsius. Assim que estiver formado e pronto para sair, o filhote quebra a casca usando o bico. A fêmea torna-se adulta quando começa a botar ovos, ao atingir 24 semanas, 6 meses, no caso da galinha caipira, e 18 semanas, quase 5 meses, para a de granja. No caso do macho, isso ocorre quase na mesma época, quando sua crista está bem desenvolvida. Ele também passa a demonstrar interesse por acasalar e a cantar ao amanhecer. Saiba mais. Existem ovos de casca branca, marrom, verde, azul e amarela. As diferentes cores são resultado das características genéticas de cada espécie.